dia, pessoal, tudo bem com vocês? Eu tô aqui no meio do vendaval. Ó, a rede da Maiara voando. Os coqueiros tudo voando, ó, para todo lado. A gente acabou de tomar um café, eu ainda vou terminar o meu aqui. E vamos pro correio despachar uma mercadoria. A gente vendeu um fogareiro, daí vamos pro correio para despachar ali pro Rio de Janeiro. Então depois do correio a gente vai ter que ir também na loja de camping para comprar gás, aquele botijão de gás pro fogareiro, que os nossos dois últimos que tinha acabou. Agora estamos só com álcool. E o álcool com esse vento assim, tipo, tu tem que estar repondo toda hora. Ele acaba muito rápido. E também o álcool demora muito para cozinhar. Então às vezes a gente tem pressa e acaba demorando muito para cozinhar. Hoje meio-dia a gente vai fazer o almoço na lenha, que sobrou o carvão de ontem. A gente comprou 2 kg de carvão para fazer o almoço. Foi 1 kg, talvez nem isso. Então o restante a gente vai usar hoje para fazer o nosso almoço, e ainda talvez ainda sobre ainda mais um pouco. Porque na lenha é muito mais rápido para cozinhar. Cara, na lenha é 10 minutos e no fogareiro a álcool é 3 horas. A jovem tá ali na rede, se balançando, pesquisando as coisas ali. E eu vou terminar meu café. Ah, outra coisa que a gente tem que fazer hoje é passar no posto de gasolina para repor o álcool, né? Esse aqui é o recipiente de álcool, para quem não sabe. É de amostra de álcool, né? Que você pode pedir num posto de gasolina e eles te dão. Eu vou repor, que eu tenho metade desse álcool aí só. Eu vou repor porque a gente tá pensando em sair de viagem amanhã já. Então já vamos sair preparada, porque o tempo tá meio feio, né? Caso chova, aí a gente já tem tudo que precisa. Já tem comida pra comer, compramos ovo ontem. Então tem ovo, tem bacon e dá pra nós se virar com isso aí por enquanto. Mas tem alguma coisa pra gente fazer hoje, hein? Tem bastante coisa, na verdade. Eu deixei essa lenha secando pra gente fazer uma fogueira ontem à noite. Só que ontem à noite ficou tão frio aqui fora e a Maiara não tava muito bem. Então a gente ficou dentro da barraca e nem fez fogueira. Aí hoje nós vamos almoçar na lenha. Se o tempo ficar bom, mais de tardezinho dá até pra fazer uma fogueirinha antes da gente tomar banho, né? Porque depois de tomar banho, se a gente fizer fogueira, vão ficar cheirando fumaça. E também essa lenha agora molhou tudo, cara. Choveu a noite toda. Pensa na chuvarada. Chuvarada, vento, caiu uns coco avulso por aí. A Maiara levou uns cagaços. E raio e tudo. Ela acordou mais cedo que eu. Acordei, acho que era 5 horas, né? 5 horas da manhã e eu acordei 10 horas. Eu acordei às 8, na verdade. Só que daí tava chovendo. Aí voltei a dormir e acordei às 10 daí. E agora já deve ser perto do meio-dia. Então agora vamos seguir rumo para se organizar, né? Porque a gente tem que fazer o almoço e almoçar antes das 3 horas, né? Geralmente estão almoçando 3 horas da tarde. Mas fazer o que? Faz parte. O tempo também não ajudou. Então voltamos lá do centro. Já comprei álcool. Também compramos uns alhos e despachamos uma mercadoria no correio. Agora eu vou fazer aquilo que eu menos gosto, que é fogueira. Vou acender uma fogueirinha aqui para fazer o almoço, né? Pra gente agilizar o almoço de hoje e também economizar nosso álcool, né? E ainda sobrou mais um pouco de carvão. Só esse carvão que eu coloquei dá suficiente para mim fazer o almoço. Então vamos embora.